Eu sempre digo para os meninos, bicho que não come direito não para em pé. E aqui na fazenda, a boa nutrição é passada de geração para geração. Eu fui bem criado, por isso eu entrei para o Clube Criador Eficaz. Eu uso produtos Belmo, tem um montão de benefícios. Ganho uma vacada mais fértil e bezerros muito mais gordos. Aí um clube para quem entende tudo de boa criação, né, vó? É, mas tem que lamber o prato. Sim, senhora. Belmo, nossa diferença está no seu resultado.